seja assim, eu arerei. O canal vai jogar Série B. Sabe qual é o pior? Eles achavam que dava, mas... Eu não queria falar isso. Tá ouvindo. Agora ninguém tem dúvida de quem é o maior, né? Ó o bigodinho! Quem tem mais? Ô, bigodinho! Eles acharam que dava, cara! Aqui, ó. 46. Calma! 46. Deixamos 2x0 pra depois ir atrás.